Será que eu me enganei com esse moleque? Cada ano fica mais gostoso, pai. Não é fácil fazer um panetone cada vez melhor quando você já faz o melhor panetone. Essa é uma reunião de família e vai ser rapidinho. Eu chamei todos vocês aqui por uma razão muito especial. Júnior, vem cá.